for my babies. Podem ver o look é simples, coloco primeiro o chapéu fedora, depois eu vou provo o chapéu fedora maiorzinho e então o boné. Mas aí eu resolvo colocar esse sapato, depois uma bota e começo a montar os looks com esse lindo, essa linda blusa cachemê e complemento com a bota. E então eu vou fazendo um look bem charmoso, bem sofisticado. Junto com o colar, detalhe preto. Então em seguida eu coloco esse vestido, que ele é bem da Jennifer Taylor. E cria um look bem ocasional, social, né? Serve para um trabalho, para uma tarde, coloca essa bota ou você pode ficar com a boot. E agora, por último, terceiro look, eu ponho essa blusa com esse short jeans. Vou deixar ele bem. Aí você pode ver que essa blusa curtinha na frente, bem longa atrás. E comprimento com chapéu. Não esqueçam de compartilhar, comentar e se inscrever aqui no meu canal. Dê um like. Tchau!